casa de Maiúf é o espaço de encontro dos pais, dos irmãos. Temos de nos contextualizar à época da Madeira. O encontro dos pais, dos irmãos, familiares, criadas, criados, caseiros das quintas. E muitas das brincadeiras que a Madeira teve foi aqui na Madeira. Amadeu tinha 8 irmãos e 8 primos direitos. 8 com 8, 16. O Amadeu, quando vinha cá, tinha os 8 irmãos e 8 primos direitos. Era uma fornada. Porquê? Porque tinha havido, em 1879 e 1880, 3 casamentos. E esses 3 casamentos deu essa fornada de 17 crianças. Isto é que era uma festa para esses ventos. No fim da tarde, antes de jantar e depois de um dia de muita brincadeira, Amadeu e os irmãos e os primos, na hora do banho, aproveitavam para terem mais uns momentos de grande diversão. Ao fim da noite, era sempre passado na grande cozinha de Maiúf, onde se divertiam com várias atividades e terminavam normalmente com contos de histórias, ao redor da lareira, após o repasto suculento dos criados. Portanto, aquilo que a família fala, que diz, é efetivamente isto que está aqui. A cozinha de Maiúf, se verificarmos, está na casa, mas está na torre de Maiúf, que é um aspecto importante para o Amadeu. Porque quando ele está na fase já de pintor, ele encara isto com uma certa imagética heráldica medieval. Representa a sua parte imaginária da infância, adolescente, em que o epicentro é a casa acastelada de Amadeu. E Amadeu vai fazer o seguinte: na fase áurea do início de 1913, ele vai pintar. Nas férias de verão de 1913. Amadeu vai pintar, nessa fase de grande evolução pictórica, Corpus Christi. Que é uma referência para a Terra da Barata, que é uma cerimónia que ainda hoje se faz. Vai pintar a Casa do Ribeiro. Que é uma casa aqui ao lado, embaixo, inserida na quinta do Maiúf, que também é muito importante para Amadeu, onde lá vivia a sua avózinha, querida avózinha, e o tio Chico, lá permanecia muito tempo. Além disso, também a própria Casa de Maiúf. Amadeu pinta sobre a casa de Maiúf. Na pintura da cozinha de Maiúf, Amadeu prossegue um caminho de cubismo. Marca uma busca pessoal com uma consciência pictural assaz, interessante e original. É por isso que os grandes críticos de arte consideram essa obra da cozinha de Maiúf como das melhores obras do Amadeu, das obras mais bem conseguidas. Porque existem uns arcos existentes, estão a ver esses arcos. Curiosamente, esses arcos que estão representados na cozinha de Maiúf também está representado numa pintura do Corpus Christi, que é os arcos da ponte. É
teatro, faz ali uns estudos em que quem está muito dentro da arte percebe-se que ali é um cubismo muito rico, num período de 1913, que é muito importante. O ano de 1913, no ano em que ele pinta efetivamente essas obras, é o ano do seu reconhecimento internacional. É neste ano que Amadeu vai ser convidado. Há uma coisa que eu gostava de terem a noção das coisas. Quando Amadeu participa em várias exposições, quer em Paris, quer em Berlim, quer em Amsterdam, são exposições em que os pintores são convidados. Eles não se oferecem para a exposição. Eles são convidados. Em 1913, os organizadores de uma grande exposição que se iria realizar nesse mesmo ano nos Estados Unidos da América, hoje chama-se curadores. Curadores, mas eu acho que é melhor chamar organizadores. Foram a Paris, contactaram com as pessoas que mais sabiam dentro da arte, com Stuart Stein e outros críticos de arte, e vai selecionar quem é que deve ser convidado para essa exposição. Vejam o nível do Amadeu já em 1913. Há uma figura que é incontornável, que é um dos organizadores, ou se quiser, curadores, para ficar satisfeitos, alguns, Walter Pach. Em 1912, portanto, o ano anterior, convida o Amadeu para expor alguns dos seus quadros, que escolhe os seus quadros, para mandar para os Estados Unidos da América. Amadeu participa nessa exposição, que é a International Exhibition of Modern Art, mais conhecido pela Armory Show, e essa exposição percorre três cidades da América, Nova York, Chicago e Boston. Coisa que é muito importante. Amadeu tem sucesso. No sucesso vê-se uma coisa que está tudo dito, que eu vou dizer. Há 8 quadros que Amadeu expõe. 7 são comprados. Já é um sucesso de compra. De venda. Mas há aqui um aspecto que eu gostava de fazer. Quem é que compra esses quadros? São os críticos de arte. Ora, um crítico de arte comprar um quadro já diz tudo. Não é um ricaço que acha que deve comprar isto, não. São críticos de arte que compram essas obras. Curiosamente, no meio da minha investigação, vou encontrar uma carta só. Amadeu escreveu ao tio Chico, que é uma pessoa muito importante no Amadeu, um confidente e um grande conselheiro e um grande amigo, em que o Amadeu descreve nessa carta os quadros que expus. Vendi alguns, curiosamente não era assim muito bem dizer, porque foi o resto na carta. Vendi, só houve um cão maior, não vendi, mas uma coisa que eu gostei é que provocou muito ruído. Em muitas revistas fui falado. Curiosamente há um postal de divulgação dessa exposição que está um dos quadros da Madrid. O que é muito significativo? Nós estamos a falar dos Estados Unidos da América. Estamos a falar da primeira exposição do modernismo nos Estados Unidos da América. E ele ter sido convidado por Paris para ir para a América já diz tudo o que ele é. O Amadeu não é um pintor daqui, é um pintor universal, da universidade. Portanto, ele está inserido e nós temos que promover o Amadeu e divulgar o Amadeu, não é só aqui, mas é lá fora. E temos esse compromisso e temos que fazer. A vida de Amadeu, sempre para mim, é quase um lema. A vida de Amadeu está envolvida por laços fortes e indeléveis à casa da Maynufe, à família e a Maynufe, à sua terra, ao rincão, a toda a zona de Maynufe que abrange Amarante. Portanto, era um homem que tem essas fortes ligações que nunca se desliga. Um ponto que foi
iniciar por vir uma contribuição que dei para a vida e a arte que me deu, foi fazer um estudo de, que não tinha sido nunca, sobre a infância e a adolescência. Não esqueçamos que a Maria, na sua infância e adolescência, teve os primeiros tempos, que é óbvio, na casa da família, aqui nos casos dos pais, mas estudou, fez o ensino primário e vai frequentar, acho eu, em 1897, inscreve-se no Liceu Nacional de Amarante. E frequenta o Liceu Nacional de Amarante durante os 5 anos. Depois tem lá umas vicissitudes, depois lá farei, e depois tem um livro também para dar esses resultados. Porque ele inscreveu-se em 1902, o pai que inscreveu no Liceu Central do Porto, para ele poder frequentar um colégio particular privado em Penafiel. Porquê? Porquê que foi esse colégio particular? Havia dois colégios a funcionar. Era um colégio do Carmo, que era para rapazes, e um colégio da Nossa Senhora da Conceição, que era para raparigas, mas também para rapazes. Porquê que o Amadeu foi para lá? Porque uma das pessoas responsáveis por esse colégio foi professora da mãe. Uma pessoa já avançada e tal. E a mãe sentiu-se que se fosse para aquele colégio onde a professora, a antiga professora, também estava envolvida nesse colégio, que era o colégio de Nossa Senhora da Conceição, e ela inscreveu-se, mas o que é certo é que nesse ano não teve sucesso porque não fez exame. Depois vai para Coimbra, etc. Portanto, acho que já está falado. Meu sogro, que nos permitiu ter este espaço e que continuou a promover o Amadeu, a apoiar a tia Lúcia, enfim, nós temos o privilégio, tivemos o privilégio de poder dispor deste espaço e de poder começar a arranjar exatamente devido a essa iniciativa do meu sogro. Portanto, queria-lhes dizer que estarem aqui, estão na casa da minha mulher, mas ela diria que estão na casa, numa casa do pai dela. Para além disso, esta casa viveu aqui o tio Chico. O tio Chico foi um dos patrões de cavalos, tal como o Amadeu foi. Como o tio Chico, o irmão do meu sogro, afilhado do tio Chico desta casa, foi também, tal como o meu cunhado é, eu não me canso de sublinhar. E, curiosamente, foi o modelo da estátua equestre do Velázquez em Paris. Em Paris. Muito interessante, porque o tio Chico era uma pessoa pequena, montava num cavalo lusitano, parecia o Velázquez montado num cavalo de guerra. E as coisas curiosas passam, por exemplo, aquelas pedras que ali estão, aquela ali será aqui. Termino, quero abrir as portas por ali, se eu chego. Aquela ali será aqui, as majedoras ainda lá estão, e o cavalo, quando saía, era montado por o Chico. Exato, subia ali. Há uma outra história engraçada da família, que acentua uma outra grande competência da família, que é de facto são os cavalos. E aqui era onde fazia. Não, não, era ali, o picadeiro era ali atrás. Ah, era atrás. O picadeiro era ali. Portanto, cá está 1942. Velázquez em Amarante, história singular de um português que, montado num cavalo de raça e vestido a rigor, serviu de modelo a fermier para ser da sua estátua equestre de Velázquez, que se repetiu hoje. Thank you.
casa notável, conhecida na época com uma projeção brutal sobre material de roupa, onde eu estou há 2 anos nesse local, bem tratado, como às vezes há certas pessoas que atrevem-se a abordar o Amadeu e dizem coisas erradas. Eu estava na família, tinha lá um padrinho, o edifício, o próprio edifício era do Amadeu de Sousa, do Jaime de Sousa Cardoso, e quem estava à frente era o António Silva Cunha, que era primo direito do pai do Amadeu de Sousa Cardoso. O Amadeu de Sousa Cardoso foi para lá, não para locais menores, mas até muito aceitáveis. E o padrinho, curiosamente, o Albano Lopes Cardoso, pôs o seu afilhado a trabalhar com o avô. E onde é que trabalhava o Albano? No escritório da Fábrica Confiança. E o próprio Amadeu, isso aqui é uma coisa interessante e que não se fala, mas no meu livro está muito claro essa situação, viveu 2 anos na Rua Santa Catarina. Na casa de quem? Do António Silva Cunha, primo segundo dele. Mas, curiosamente, o António Silva Cunha casou com uma prima direita de Amadeu, que era a Graça Lopes. E essa familiaridade, o Amadeu, obviamente, que ficou lá aos pés. E o Amadeu torna-se incompatível com o trabalho, e nota-se quem tem criatividade, que está dentro dele. Trabalhar num local onde está sempre a ver as coisas não dá para quem tem criatividade. E ele passava o tempo a fazer desenhos, que era aquilo, era um impulso que ele tinha. Ele que idade teria nessa altura? Ora, 1903, 14, 15, 15, 16 anos, mais ou menos. Okay. E ele tem uma... Ele não diz que não, mas tinha mesmo que trabalhar, já que não estava para os estudos, porque a mãe queria que ele fosse um grande empresário. O ideal da mãe é que ele trabalhasse na Fábrica Confiança. Ele começa a ter esse impulso para o desenho e o próprio António Silva Cunha vem aqui com o pai do Amadeu e diz: "Ah, eu estou a fazer segundo relatos da vida. Ele não tem muito jeito para aquilo, não tem jeito para o desenho. Olha, o senhor tem muito jeito para isso." E o pai, um homem muito pragmático, depois com conversas, até próprio com o tio Chico, porque o tio Chico está sempre à volta do Amadeu, é um tio predileto. E é um tio, considerei um homem curiosamente ligado à arte, porque o António Carneiro conhecia os pintores do seu tempo. O António Carneiro, o Columbano. Vamos falar melhor. Aqui esteve o Malhoa. Esteve o Malhoa. Aqui esteve o Malhoa. Vamos falar.